Thank you.
passando a chave da escola para o então prefeito Ronaldo Perinha, aqui representados por dois estudantes. Não tem dificuldade, todo mundo vai ganhar. Não tem dificuldade.
Vaga 2015, Maria de Fátima Costa da Silva. 2016, Andréia Maria Dias. Também 2016, Elizabeth de Carvalho. 2017 a 2020, Maria Calil. Thank you.